Oi, gente, bom dia! Como vocês viram aí no início, a gente veio ontem pra Tubarão. Quem não sabe, Tubarão é uma cidade do litoral, né? Litoral, né, vida? De Santa Catarina. E os nossos pais, a gente nasceu aqui, eu, o Xande, os nossos pais moram aqui. Então, sempre nessa época, a gente vem pra ficar um pouquinho aqui com eles. E eu vou gravar um pouco das nossas férias. Quero também, já nesse vídeo, te deixar algumas dicas pra quem sempre me pergunta sobre Santa Catarina. Férias em Santa Catarina, o que fazer, onde ficar, qual praia ir, qual é pior nessa época. E eu vou aproveitar porque o Xande tem um ótimo conhecimento de praias e de trânsito. E daí, ao longo do vídeo, a gente vai falando pra vocês, tá bom? Estávamos na casa dos meus pais, agora a gente tá indo pra casa dos pais do Xande, a gente vai almoçar por lá. E o que eu for fazendo nessas férias eu vou te mostrando, tá bom? Oi, gente! Dia 28. É agora à noite, na verdade fim da tarde, né? E a gente veio dar uma voltinha no Coral Shopping, que é o shopping de Tubarão. E já ficou como dica, porque quem quer vir pra Santa Catarina e quer vir pro litoral sul, Tubarão é sempre uma boa opção, né, amor? Porque é um lugar que tem shopping e que tem restaurante, que tem bastante opção de comida e tudo mais. E principalmente é uma cidade que fica perto de um monte de praia. Então você tem muita opção de praia aqui perto, sabe? E é isso, a gente vai dar uma voltinha agora no shopping. Oi, gente, hoje, cara, que estranho com uma pessoa lá atrás, não sei se vocês estão acostumadas. Oi, gente, hoje é dia 29, domingo, e a gente tá indo almoçar com a nossa família num lugar bem bonito, então eu decidi mostrar um pouquinho pra vocês. Fica em São Martinho? Sim. São Martinho, o lugar. E a gente tá saindo de Tubarão agora, tá indo pra lá e eu vou mostrar pra vocês. Bom, e o Xande falou, é só hora de tu falar, por que que a gente tá indo pra São Martinho e não pra praia? Por quê? Por quê? Porque as praias estão lotadas, porque é ano novo. Todo mundo vem pro litoral, você também. Por isso que eu dei a ideia, pra quem quer passar as férias em Santa Catarina, dependendo da região que você quer, né, porque o nosso litoral é enorme aqui em Santa Catarina, você sempre verificar as cidades próximas do lugar onde você quer. Então, se você quer passar em Laguna, por exemplo, Farol de Santa Marta, em Imbituba, sempre olha algumas cidadezinhas próximas a esse lugar, porque muitas vezes você fica preso na cidade que você vai pegar uma praia, porque lota, é muito cheio mesmo essa época. Gente, ó, vamos almoçar. Por enquanto só está a Camila e o Xande aqui. O pessoal tá lá pegando o almoço. E eu só queria falar que esse lugar é lindo. Olha a mesa onde a gente tá. Olha essa mesa, olha essas cadeiras. Pensa num lugar lindo. Não vou ficar mostrando muito porque o pessoal tá se servindo, né? Um monte de gente que eu não conheço. Mas, cara, que lugar lindo. Nossa, olha isso. Que ambiente lindo, bem rústico, tijolos, lindo.
Olha o local dessa sobremesa. Primeiro olha o ambiente aqui, né? Olha isso. Olha que coisa mais linda. Deixa eu te mostrar aqui fora que lugar mais lindo. A gente tirou 500 fotos aqui. Estávamos fazendo um book dos books. Olha isso, olha essa cachoeira aqui, gente. Ah, que lugar mais lindo. Vai ter umas mesinhas aqui em fora. Um gato ali. Mas tem umas mesinhas aqui fora para o pessoal que quer sentar. Que lugar mais lindo. Tá um sol incrível, um dia maravilhoso. Hoje é dia 30 de dezembro e hoje é nosso dia de praia, né? Ontem, dia 29, a gente passou o dia no campo, bem em Campestres. A luz deve estar terrível, mas vocês vão me ouvindo. Ontem a gente passou um dia no campo com a nossa família, lá num restaurante que é bem fazenda, lá em São Martinho. Uma delícia, gente, que comida boa, né, amor? Comida boa, preço bom, tinha costela com fogo de chão. Nossa, tinha muita coisa, muito prato típico alemão, assim, uma delícia. E do campo a gente vem direto pra praia, né? Então hoje, dia 30, a gente acordou, agora são 7h40 da manhã e a gente tá entrando em Jaguaruna, que é uma cidade que fica ao lado de Tubarão. E aqui em Jaguaruna tem várias praias. Você entra, já tem a Praia de Jaguaruna, Esplanada, Campo Bom, Farol de Santa Marta, o que mais? Camacho. Tem um monte de praia aqui. Então, nós estamos vindo para passar uma manhã na praia. A gente vai almoçar ali e voltar à tarde para casa. A gente veio muito cedo, como vocês estão vendo, porque a gente gosta de pegar a praia cedo, porque a gente sabe que depois das 10 da manhã o sol já não é um sol que faz bem, né? Já é um sol que faz mal. Agora já tá quente, já tá ardido, imagina mais tarde. Então eu queria mostrar pra vocês um pouquinho essa aqui, essas praias que eu vou te mostrar. Na verdade a gente tá indo no Farol de Santa Marta, que é um lugar que a gente ama, que é lindo, que tem um farol, né? E também tem praias lindas também. Então é lá que eu vou te mostrar. Mas queria te falar que essa região aqui tem muita praia. A gente tá nessa região aqui mais de Jaguaruna, né? Eu confesso que essas praias daqui são lindas, maravilhosas. Só que eu não gosto de tomar banho, porque são mar bem agitados. Tem muita onda, tem ondas grandes, mar forte. É bem assim. Então, pra quem é surfista, é perfeito. Por isso que a gente tem muito surfista por aqui. Então, as praias de costão é que são os mares mais calminhos, que é o que eu gosto. Sabe aquele mar que quase não tem onda? Esses que eu gosto. Bom, é isso. Olha o centrinho de Jaguaruna, que fofo. Esse aqui é bem o centro de Jaguaruna. Tem várias lojinhas, mercado. É um centro de uma cidade normal, né? E o Xande morou um tempão aqui. Eu vou te mostrar o lugar que o Xande morou. A gente vai passar agorinha no lugar que o Xande viveu a infância dele. Porque a minha sogra conta as histórias e eu me racho e ri. Que esse menino, o meu sogro trabalhava aqui, ó, é o trilho do trem, gente. Daí o meu sogro trabalhava numa estação que tem lá, ó, de trem. E daí o Xande morava numas casinhas aqui, sabe? Aqui, do Farol de Santa Marta, né, ali próximo do Farol de Santa Marta, você consegue pegar a balsa, atravessar... É o mar que atravessa? Atravessa o mar e já tá direto em Laguna. Você sai em Laguna, no centro histórico de Laguna. Que daí você também consegue várias praias lá em Laguna, que são maravilhosas também. Gente,
gente, nós estamos chegando. Na verdade, a gente tá entrando no Cabo Santa Marta. De Santa Marta, que daí é onde tem várias praias também. A gente vai na Farol de Santa Marta, mas aqui tem Praia da Galheta, da Teresa. Ah, tem várias, várias. A gente quer tentar vir em mais outros lugares, Praia do Cardoso também. Porque é muito lindo aqui, as praias são lindas mesmo. Tem muita praia assim que você faz uma trilha, sabe? Daí você chega na praia, uma prainha assim bem pequenininha, é maravilhoso. E outra coisa que eu quero te falar, vocês viram, eu mostrei um pouquinho da estrada pra vocês como tava tranquilo. Por quê? Hoje é segunda-feira, né? Então quem tira alguns dias assim, o que que a gente fez? Ontem, que era domingo, as praias estavam assim, ó. Então o que que a gente fez? A gente não veio pra praia. A gente aproveitou pra ir em outros lugares, como lá em São Martinho, né? Então Santa Marta é linda, a gente tá quase chegando na praia já. Ó, e eles fizeram agora asfalto em tudo. Antes isso aqui era tudo estrada de chão. Quando a gente vinha, a gente namorava, a gente vinha muito nessa praia aqui. E aqui, ó, são, isso aqui é tudo areia. As dunas, ali, muitas dunas, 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 dunas. Agora a gente vai subir aqui, a gente tá no farol, a gente quer ver a vista lá de cima. A gente já saiu lá da praia, porque já são 10 horas. Daí o sol já tá muito quente, né? Deixa eu te mostrar o nosso almoço, né? Vamos comer um peixinho com camarão. E olha essa vista. Olha que lindo esse restaurante. A gente sentou bem aqui pra pegar a vista mesmo. Ó, gente, restaurante que a gente vai comer, você compra o prato. A gente escolheu filé de pescada milanesa com molho de camarão. E os acompanhamentos você vai servindo quantas vezes você quiser. Daí tem um buffet enorme de saladas, farofa, arroz e feijão. Que lindo esse lugar, gente. E eu e o Xande, a gente passou uma noite na nossa lua de mel aqui. 8 anos atrás a gente casou, né? 8 e meio, eu acho. Agora viemos aqui de novo almoçar. Gente, pra quem tem curiosidade aqui, o nome do restaurante é Baiuca, tá? A gente pagou R$100. E comemos nós dois muito bem, acho que dava até pra mais pessoas, dava até pra 3, 4 pessoas, dependendo de quanto come. E você compra o prato, né, a gente comprou o pescado ao molho de camarão, veio muito camarão e veio 5 filés grandes de pescado. Pescada, o nome do peixe. Pescada à milanesa, veio 5 filés bem grandes com um monte de molho de camarão. E os acompanhamentos você repete quantas vezes você quiser. Então eu acho que valeu super a pena. R$100 não é tão caro pra você comer na beira da praia com uma vista maravilhosa dessa que eu te mostrei. Gente, cheguei da praia agora e olha só como é que a minha mãe recebe a gente.
Ela fez pão doce trançado. Olha esse pão, gente. Vê se não parece pão comprado. E ela gravou receita pro canal dela. Se você não sabe, minha mãe tem um canal. Ela posta vídeos de receita, de crochê. E ela gravou essa receitinha, ó. Quando eu postar esse vlog aqui pra vocês, a receita no canal da minha mãe já vai estar lá. Então você pode conferir essa delícia lá no canal dela pra você fazer. E minha mãe faz a massa no liquidificador, é super fácil. Gente, agora estamos eu, o Xande e o Caio. Onde é que a gente vai, Caio? Vamos lá, vai dar uma olhada no passou aqui, a sua namorada. É, a gente tá levando o Caio pra lá matar a saudade do Paçoca. E a gente vai levar... Ai, calma, que meu cinto tá ao contrário. Eu tô de cinto, tá? É que ele tá aqui embaixo, ó. Ai, deixa eu já responder, né? Por que que o Paçoca fica na minha sogra e não na minha mãe? Porque a minha sogra tem uma cachorrinha, a Mel. E a minha mãe tem três. Então... A gente sabe que o Paçoca já se dá bem com a Mel. A gente até fala que os dois são namoradinhos. E já na minha mãe seria quatro cachorros no total, né, gente? Então seria muito cachorro. Então por isso que a gente deixa ele na minha sogra. Gente, vim encerrar o vlog pra vocês. Espero que vocês tenham gostado de passar esses dias com a gente, de conhecer um pouquinho aqui de Santa Catarina. Se você tem alguma dúvida sobre as praias, sobre as férias em Santa Catarina, me escreva nos comentários que eu vou tirar pra responder vocês. E se vocês querem mais vídeos assim, mostrando um pouco da outra região de Santa Catarina, lá perto onde eu moro, pra perto de Florianópolis, me escreva aqui nos comentários. A gente não é muito de ir nas praias de Florianópolis, mas a gente vai pra Governador, a gente vai pra Porto Belo, pra Itapema. Então a gente também pode gravar algum vídeo lá. Aqui tem muito... Gente, eu não mostrei 1% pra vocês do que tem aqui nessa região do litoral sul, mas espero que vocês tenham gostado de ver aquilo que eu vi. Se eu for mais alguma praia por aqui, eu vou gravar também no outro vlog. Amanhã eu começo o vlog do nosso ano novo. Um beijo, que Deus te abençoe. Tchau!